Boa noite. Talvez alguns tenham pensado, por que que o palestrante está de pé lá na frente? É porque colocaram essa caixinha do microfone aqui, não tinha como sentar, não é? Então eu ia me sentar ali, mas não havia jeito. Então eu fiquei em pé, aguardando até que me chamassem aqui para o local apropriado para lhes falar esta noite sobre o tema que foi proposto. Que é um tema sobre o qual eu tenho refletido e tenho escrito recentemente alguns artigos. A idolatria do sucesso e a teologia da precariedade. Nós temos visto pastores muito bem sucedidos e livros de grande vendagem que ensinam, exaltam e pregam o sucesso. O sucesso no trabalho pastoral, o sucesso do empreendimento religioso, do empreendimento eclesiástico. E eu uso os termos trabalho, empreendimento, de propósito, porque este sucesso de que estamos falando não é sucesso no sentido da espiritualidade cristã, no sentido bíblico. É sucesso segundo os padrões seculares, os padrões humanos, muitas vezes chamados mundanos, de sucesso. E por que estes livros e estes pastores fazem tanto sucesso? É porque o sucesso é um sucesso. Todo mundo gosta do sucesso. Todo mundo quer ser um sucesso. É o sucesso da ideia de ser um sucesso. É o sucesso de ter no sucesso um propósito de vida pessoal. O propósito da minha vida é ter sucesso. O sucesso que faz sucesso entre os evangélicos não é o sucesso da obediência por fé, de Romanos 1:5. Não é o sucesso do homem bem-sucedido, segundo o Salmo 1, que é como a árvore plantada junto às águas, que no devido tempo dá o seu fruto, cuja folhagem não murcha, e tudo quanto ele faz será bem-sucedido. Não é deste sucesso que estamos falando, porque não é este sucesso que faz sucesso. É o sucesso de ser um sucesso segundo padrões seculares. Não é o de assumirmos a nossa vocação cristã, assim como Cristo assumiu a sua própria vocação. Cristo, que não assumiu ser uma celebridade midiática, ou poderoso, ou rico. O sucesso, portanto, se tornou alvo de uma espécie de idolatria. Esse sucesso que hoje se idolatra é o sucesso não da instrução no Senhor, mas o sucesso nos empreendimentos por meio de técnicas empresariais aprendidas nos cursos de ciências organizacionais e de tecnologia de gestão.
O sucesso que faz sucesso hoje nas igrejas é segundo os padrões do nosso tempo, segundo o nosso zeitgeist, como dizem os teólogos às vezes, espírito do tempo. Em que as relações humanas são mediadas pelo mercado. Houve um tempo, por exemplo, em que as relações humanas, na chamada era medieval, eram mediadas pela igreja. O artista, por exemplo, produzia suas obras de arte para a igreja. As pessoas se encontravam nas festas organizadas pela igreja e assim por diante. Era a igreja que fazia a investidura dos estadistas. A igreja fazia a mediação social. Houve um tempo que essa mediação passou para a nobreza. Os músicos pararam de fazer música para a igreja e passaram a fazer música para a nobreza, para a aristocracia europeia. Os artistas pararam de produzir quadros murais para a igreja e passaram a fazê-lo para a nobreza, para a aristocracia. Em nosso tempo, as relações sociais são mediadas pelo mercado. Os artistas trabalham para o comprador, para o cliente que vai comprar suas obras de arte. A escola trabalha também em troca do dinheiro dos seus clientes, que são as famílias que colocam ali os seus filhos para estudarem. E também a igreja pode se tornar, adequar-se, tornar-se adepta desta situação social em que as relações intersociais, interpessoais, são mediadas pelo mercado, portanto, pelo capital. Isso, evidentemente, faz com que a igreja sofra um sério risco de se deixar corromper pelo dinheiro. O dinheiro é uma grande força corruptora. Corrompe a arte, corrompe a educação, corrompe o esporte, corrompe a ciência e pode também corromper a religião, as instituições religiosas. Essa ideia contemporânea de sucesso tão clamorosa nos livros de autoajuda está implícita nestas estratégias que são aplicadas ao crescimento de igrejas, das quais se pode inferir uma alta consideração pela fama, pelo prestígio, pelo tamanho e o crescimento numérico, pelo crescimento da conta bancária, pelo enriquecimento, pelo poder. Então, há muitas igrejas, muitos pastores, muitos autores de livros que escondem esse desejo mundano de sucesso por trás de uma linguagem aparentemente piedosa. O que nós precisamos é ter a coragem de realizar uma análise crítica e uma autocrítica que nos permita verificar se esse é o caminho ideal para a nossa piedade pessoal e para o nosso ministério eclesiástico e pastoral. Trata-se da teologia da prosperidade, sim, só que aplicada às instituições, aplicada às igrejas. A teologia da prosperidade diz que se você prosperar economicamente, você está sendo abençoado por Deus. E que se você está nos caminhos de Deus, você prosperará economicamente. Eu posso aplicar isto às pessoas, mas posso aplicá-la também às instituições e dizer que as instituições que estão próximas de Deus são aquelas que prosperam economicamente e numericamente. E que esta relação de causa e efeito, que não é bíblica, é, na verdade, algo a se adotar e seguir. É o crescimento numérico e financeiro do ministério que evidencia a bênção divina.
isto acaba por despertar, como um subproduto inconsciente na mente das pessoas, tudo aquilo que há de pior, principalmente nos pastores. A vaidade, a cobiça, o amor ao prestígio diante dos homens, o amor ao dinheiro, o amor ao poder. Uma igreja cristã não é uma instituição qualquer que visa o crescimento, que visa a maximização dos lucros. Uma empresa secular também não deveria visar primariamente a maximização dos lucros. Do ponto de vista cristão, qualquer empresa, inclusive uma empresa que produz biscoitos, qualquer instituição, qualquer empreendimento, deveria, principalmente do ponto de vista do protestantismo histórico, ter sentido de vocação social. Em primeiro lugar está o serviço que essa empresa serve à comunidade onde ela está inserida. E em segundo lugar, o lucro. Mas isto não é verdade nas empresas em geral, e também não é verdade, infelizmente, muitas vezes, nas igrejas. Uma empresa secular deveria ter, como eu disse, primariamente, do ponto de vista do protestantismo histórico, vocação social. Mas ela busca, uma empresa secular, antes de mais nada, a sua perpetuação como finalidade. Em outras palavras, ela se torna um fim em si mesma, como um monstro que não tem mais cabeça, uma mula sem cabeça, que existe para comer, comer, comer e crescer, e crescer, e crescer, sem ter uma finalidade que não seja ela mesma, o seu próprio crescimento, a sua própria perpetuação. Quando uma igreja fica assim, ela está seguindo esse padrão, o padrão do empreendimento secular. Ela também só se preocupa com crescer, crescer, aumentar de tamanho, aumentar de poderio econômico, mas este crescimento não tem senso de vocação. A igreja se torna um fim em si mesma. Ela esquece a que veio, qual é o seu propósito final, qual é a sua finalidade. A finalidade da igreja passa a ser o seu próprio crescimento e a sua própria perpetuação, e não mais a comunicação, a proclamação do Evangelho de Cristo, não mais trazer a mensagem do Reino de Deus para a sociedade. Ser sal e luz e o fermento que levé da massa. As igrejas, então, abandonaram, muitas delas, infelizmente, os princípios éticos reformados do trabalho, o sentido de vocação, a austeridade com relação ao dinheiro. Em vez disso, optou-se pela ostentação. E, acima de tudo, a honestidade. Porque aqui estão os três princípios da ética do trabalho e do dinheiro protestante histórica: honestidade, austeridade e vocação. Trocaram-se esses valores pelos valores da sociedade de mercado e pelas estratégias de crescimento das empresas seculares, que funcionam, quando bem aplicadas. Infelizmente, as igrejas não sabem aplicá-las bem, por isso que o pessoal acaba não conseguindo seguir o exemplo de alguns bem-sucedidos norte-americanos. A gente acaba comprando os livros, mas não consegue reproduzir. Uma igreja não pode ter o seu próprio crescimento como finalidade, pois existe para outro propósito, que é proclamar o Evangelho da Graça Salvadora por testemunho de palavras e de obras de amor, e dessa forma praticar a verdadeira e genuína adoração.
Sabemos que as igrejas são passíveis de corrupção. O protestantismo nasce por causa disso. As igrejas são passíveis de degenerescência. A história traz amplas evidências disto. Mas nós, muitas vezes, nos esquecemos de avaliar se a igreja do nosso tempo, a igreja da qual nós somos membros, não está também se degenerando ou se está se corrompendo. Muitas vezes na história as igrejas deixaram de estar comprometidas com a sua finalidade e passaram a se preocupar com o seu próprio poder institucional, com o seu crescimento, com a sua perpetuação, com a sua influência e o seu poder político na sociedade. As igrejas então se vendem ao espírito do tempo. Cada época tem o seu próprio espírito do tempo, o seu próprio zeitgeist. O zeitgeist de hoje é o de uma sociedade de consumo. E então, nas igrejas que adotam o zeitgeist de hoje, o pastor passa a ser o balconista, o frequentador é o cliente que compra os produtos espirituais que são oferecidas naquela loja. E as igrejas passam a viver em função do seu sucesso. Fazem planejamentos estratégicos a médio e longo prazo, escolhem fatias do mercado que pretendem atingir, adotam slogans e passam a utilizar o discurso persuasório típico da publicidade e que almeja a manipulação das pessoas, a instrumentalização do semelhante para tirar-lhe o dinheiro, o tempo, para torná-lo útil àquele que faz a persuasão. Para o cristão, é uma vergonha objetificar o semelhante, instrumentalizar o próximo. Os membros das igrejas que Deus tanto ama, segundo a Bíblia, não podem ser instrumentalizados pelas instituições eclesiásticas para os seus próprios fins, porque esta é uma inversão perversa. O homem não existe para a igreja, é a igreja que existe para os homens, para a humanidade. As igrejas estão aí para servir os homens que Deus ama, e não os homens para servir a igreja. É uma perversão análoga àquela que Jesus combateu ao afirmar que o homem não foi feito para o sábado, mas o sábado para o homem. Deixar de priorizar pessoas sobre as coisas e as instituições é o colapso da vocação cristã. Mas este é o espírito que nós encontramos em muitas instituições eclesiásticas e muitas igrejas. Eu escrevi um artigo para a revista Ultimato sobre este assunto e na sessão de cartas alguém respondeu: quem é Ricardo Quadros Gouveia? Qual é o impacto do seu ministério sobre as vidas e sua experiência ministerial? Vejam que o missivista colocou em questão as minhas opiniões, não com argumentos, mas questionou o tamanho do meu ministério. Se minha igreja tivesse 5 mil pessoas e eu fosse um sucesso, ele não teria como argumentar contra mim. Porque sua cabeça está equivocada. Ele acredita que o critério para avaliar as palavras de um pensador cristão deve ser o sucesso e não a fidelidade à Bíblia e à tradição cristã e à missão da igreja. Eu pretendo, enquanto cristão, ser avaliado pela minha fidelidade
como diz Paulo em 1 Coríntios capítulo 4, versos 1 a 5. O que se requer dos dispenseiros é que cada um deles seja encontrado fiel. Além disso, é contraditório sugerir, não é, que outras pessoas devam ser combatidas porque têm um ministério maior ou menor do que o meu. É o efeito pernicioso desse tipo de mentalidade, desse tipo de ensino que hoje percorre as nossas igrejas, marcado pelo tecnicismo, técnicas, não princípios, mas técnicas, pragmatismo, se funciona, é bom, e a avaliação do tão desejado sucesso por critérios humanos. Há uma noção em voga, por exemplo, a noção de homogeneização. Uma igreja heterogênea é uma igreja que tem gente de todo tipo. Tem dificuldades de crescer, porque tem pessoas com preferências pessoais muito diferenciadas, formação educacional distinta, etnias variadas, diferentes faixas etárias e diferentes classes sociais. Mas alguns propõem, como estratégia mercadológica, o processo de homogeneização. A igreja que quer crescer deve escolher uma fatia específica do mercado, uma classe social, um grupo específico, com certos gostos, com certas tendências. É uma igreja para ricos ou é uma igreja para pobres? É uma igreja para cultos ou uma igreja para incultos? É voltada para uma específica etnia? Os cultos devem agradar jovens de que tipo? Emos ou surfistas e skatistas? Qual é a tribo que eu quero alcançar? Numa igreja como esta, as pessoas não se sentem incomodadas, porque os ricos não terão que passar pela humilhação de se sentarem com os pobres. Não serão forçados a admitir que em Cristo somos todos iguais, ricos e pobres, cultos e incultos. Nem tampouco os cultos terão que partir o pão com os analfabetos. Vamos poupá-los destes constrangimentos. A homogeneização é um processo natural de especialização, dizem estes autores. É preciso encontrar qual é o público-alvo para o sucesso da missão, ao qual será possível mais facilmente satisfazer com técnicas. É uma boa estratégia de evangelização. Funciona, é eficiente, está testada. A igreja vai crescer. Assim como os ensinamentos de Maquiavel no livro O Príncipe, para a gestão de pessoas. Funciona, mas não estão de acordo com os valores do reino de Deus. Não está de acordo com os princípios da ética cristã e com os propósitos de Deus para os homens. Não seria melhor, então, do ponto de vista da espiritualidade cristã, pegarmos o nosso amor pelo sucesso, pegarmos o sucesso nas mãos e sacrificá-lo no altar do Senhor? E aceitar o ministério que Deus nos dá? Eu tenho a impressão que muitos pastores, angustiados e deprimidos, se sentiriam aliviados quando convidados a sacrificar o desejo pelo sucesso no altar de Deus. Uma igreja é uma família da fé que reproduz em seu microcosmo a realidade social. Numa família, nós encontramos pessoas de todo tipo, abastadas, necessitadas, cultas, incultas, jovens, idosas.
pessoas de diferentes etnias, com preferências distintas. A igreja saudável deve ser assim, porque isso faz com que a gente aprenda a ser respeitoso e paciente com as pessoas que têm gostos e opiniões diferentes das nossas. Na igreja homogênea é tudo mais fácil, porque todos são parecidos. Mas o filósofo judeu existencialista religioso, Martin Buber, já alertava: quando amamos somente aqueles que se parecem conosco, nós não amamos ao próximo, mas antes amamos a nós mesmos, refletidos no próximo. A igreja homogênea pode crescer mais facilmente, mas tal crescimento é apenas inchaço. Não é o crescimento orgânico, como o da planta, que cresce organicamente, no prazo adequado, da forma como lhe é própria. O crescimento de uma igreja deve ser fruto do crescimento espiritual de uma comunidade que tem que lidar com a sua própria diversidade. Todos desejam participar de uma comunidade onde reina o amor. O crescimento se torna aí uma consequência natural. Mas aí eu pergunto, uma igreja precisa crescer? Por que é que as igrejas locais almejam tanto o crescimento? Será que isso tem a ver com o avanço do Evangelho de Cristo? É claro que devem surgir novas igrejas à medida em que a população aumenta. Mas o que dizer do anseio por um crescimento que leva a igreja local a se transformar numa mega igreja, aonde há milhares de pessoas que mal se conhecem e pastores que mal conhecem as suas ovelhas? Será que aí já ainda continua sendo possível viver a utopia da família da fé? Talvez uma igreja deva ser pequena, para que todos se conheçam e possam efetivamente se auxiliar e se encorajar. Qualquer igreja com mais de 1.000 membros corre sérios riscos de degenerescência, de perda daquelas características que determinam a sua existência enquanto comunidade cristã. É o ideal hipermoderno de igrejas grandes e poderosas, que deve dar lugar agora, na minha opinião, ao resgate do valor das pequenas igrejas, das eclesiolas, em que a preocupação não é numérica ou financeira, mas humana e espiritual. As pessoas deviam se dar conta de que a boa igreja não é aquela que lhes proporciona um bom show dominical, impessoal e superficial, mas aquela onde encontramos a nutrição espiritual de uma comunhão fraternal com aqueles que sabem o nosso nome. Onde todos são iguais, não por causa de uma estratégia secular de homogeneização, mas porque todos, apesar das diferenças, se amam e se respeitam e formam um corpo místico onde Cristo é a cabeça e nós os órgãos. Como nós estamos longe, enquanto igrejas, do esvaziamento de Cristo, da kenosis de Filipenses 2, do desapego ao sucesso, ao prestígio, à fama, ao poder, ao dinheiro. Como testemunharemos de Cristo por meio de nossas vidas, se nós não somos coparticipantes do sofrimento de Cristo, se não somos, pelo nome de Cristo, injuriados? Os apóstolos nos ensinam que o verdadeiro sucesso cristão é perseverar em meio ao sofrimento,
E é motivo de alegria sofrer como Cristo sofreu e por causa de nosso amor por Ele. Os maiores expoentes da espiritualidade cristã na história foram todos grandes sofredores. Antão, no século IV, vivia numa caverna, miserável, era considerado louco, mas foi venerado por sua santidade. Francisco de Assis, humilhado pelos cardeais e papas, morreu aos 44 anos. Foi visto como o maior discípulo de Cristo que jamais viveu. Juliana de Norwich, a mística, nunca teve posses, foi considerada herege, mas depois que morreu, aclamada como sábia. David Brainerd, missionário batista, ou congregacional, agora me foge a memória, abandonou tudo para pregar o evangelho aos nativos, morreu aos 29 anos, deixou um diário de meditações que até hoje nos comove. José Manuel da Conceição, pioneiro do presbiterianismo no Brasil, o padre protestante, não viajava a cavalo, mas a pé, às vezes sem calçado algum. Morreu como indigente aos 51 anos, à beira da estrada que ligava São Paulo ao Rio de Janeiro, incompreendido pelos missionários norte-americanos por causa do seu desejo de contextualizar a mensagem do Evangelho à cultura brasileira. Como teriam eles se saído numa avaliação de sucesso a partir de critérios iguais a estes? Foram homens de Deus, mas totais fracassos na cidade terrena, onde o que conta é a fama, o lucro, as posses, o poder, a saúde, a longevidade e a aparência física. Hoje encontramos nas igrejas esta pregação do sucesso, da reivindicação dos nossos direitos. Deus tem que nos abençoar com riquezas materiais. Exigimos e nos apossamos do que é nosso por direito. E isto agora vale também para as igrejas. Querem ser empresas bem-sucedidas segundo o padrão do mundo. A busca do sucesso, sancionado por uma falsa fachada de sacralidade. Mefistófeles promete de novo a felicidade a Fausto, em troca de sua alma. Vender-se ao espírito mercadológico do nosso tempo, onde impera o maquiavelismo, é vender a alma da igreja, abandonando princípios e valores que, para um cristão, deveriam ser inegociáveis. É normal nós nos enganarmos na vida. Quem é que já não se enganou? E nós nos enganamos na teologia também. Muitas vezes nós cometemos equívocos. E as igrejas cometeram equívocos. A igreja de Cristo cometeu muitos equívocos e alguns deles estão descritos na Bíblia. Como, por exemplo, em Atos 6 e em Atos 15. E a igreja, as igrejas ainda cometem erros. Olhando o quadro geral dos equívocos dos evangelhos, eu me pergunto, como esses que agora foram descritos, qual é a causa por trás disso? Eu acho que podemos dizer que é este triunfalismo de nós acharmos que temos que ser vitoriosos, triunfantes, que temos que ser sucesso. Contra isso, eu proponho uma teologia da precariedade. O triunfalismo é a crença equivocada de que por sermos crentes em Cristo, devemos ser vitoriosos em tudo, jamais experimentando fracassos ou reconhecendo fraquezas físicas, morais, intelectuais ou espirituais. Eu me lembro, por exemplo, de um pastor de uma igreja que entrou no hospital com um nome falso para que sua congregação não soubesse que ele estava com problemas de saúde graves. Falta ao triunfalista o sentimento trágico da vida, um reconhecimento das nossas limitações.
É uma arrogância evangélica, o triunfalismo, que surge das certezas inamovíveis dos teólogos até as irreverentes demandas para com Deus. Já uma teologia da precariedade foca na nossa condição precária, inclusive espiritual. Nossa precária condição espiritual, intelectual, moral, na compreensão de que nós não somos chamados por Deus para sermos anjos, mas para sermos humanos, que andam humildes diante de Deus, sabedores dos nossos limites e bondosos para com os outros nos seus limites. O contraste começa na oração. O cerne da piedade precária é uma vida de oração fragilizada, modelada pelo livro dos Salmos, em que se busca comunhão e intimidade com Deus, por meio da gratidão, da autoexpressão, inclusive das nossas frustrações, da confissão, da sujeição. Em oposição a isso, as infindáveis petições típicas da oração triunfalista, que almeja vitórias terrenas e vê na oração uma espécie de solução mágica. A petição precária pede sabedoria e espiritualidade para lidar com os problemas e sofrimentos, que são encarados como parte da vida, algo normal. Prefere rogar com Cristo, faça-se a tua vontade, Senhor. Ser cristão, meus irmãos, eu acredito, não garante a vitória em qualquer faceta da vida, da saúde às finanças, das ideias teológicas ao ministério pastoral. Dizem por aí que não demandá-las de Deus é falta de fé. Mas será que não sabem que a Bíblia diz que tudo isso é vaidade? Pessoas que fazem isso demonstram aquilo que Paulo diz a Timóteo ser um grande equívoco. Falta-lhes contentamento. 1 Timóteo 6,6. Em Cristo nós temos, sim, vitórias espirituais. A justificação dos nossos pecados perante Deus. A santificação pessoal também em Cristo. A salvação eterna. Triunfamos sobre a morte espiritual sem nunca deixarmos de ser pecadores, diz a Bíblia. A jornada espiritual até a varonilidade de Cristo, fruto da ação paciente de Deus em nós, livrando-nos do orgulho e da rebeldia que sempre nos tentam, toda a vida. Seguir a Cristo é abnegação, é tomar a cruz, não simplesmente sofrer, que é parte da condição humana, mas completar em nós os sofrimentos de Cristo, por meio do cumprimento do nosso ministério, assim como Cristo cumpriu o seu. Cristo nunca prometeu aos seus discípulos uma vida fácil, com vitórias na vida financeira, saúde ou nos relacionamentos. Ao contrário, Cristo e seus apóstolos eram pobres, passavam por dificuldades, inclusive de saúde, segundo a Bíblia, e tinham toda sorte de complicações relacionais, inclusive entre si. Estiveram presos e viram isso como um privilégio e uma oportunidade. Ensina-se equivocadamente que tornar-se um crente em Cristo significa ter acesso a uma vida de bênçãos materiais e de vitória sobre todos os males que afligem o corpo e a alma. Uma revista evangélica, recentemente, anunciou na capa que Cristo é a solução para a depressão. Há, porém, muitos fiéis nas nossas igrejas com quadros clínicos de depressão, e isso nada tem a ver com pecado ou com falta de espiritualidade. Há toda sorte de enfermidades físicas e psíquicas a que estamos sujeitos, cristãos ou não. E através delas nós somos instruídos por Deus e temos oportunidades ministeriais. Se recebemos de Deus o bem,
como diz Jó, no segundo capítulo? Não receberemos dele também todos os males comuns da nossa condição humana? Deus torna os males em bênçãos, como diz José, no capítulo 50 de Gênesis. Bênçãos na vida espiritual. Procuremos descobrir qual o seu significado em nossa vida e em nosso ministério. O triunfalismo torna, no entanto, os crentes presunçosos. Em vez de estarmos dispostos a compartilhar todas as mazelas da existência humana com os nossos semelhantes e desta forma nos tornarmos capazes de empatia, nós queremos estar acima delas e de todos os que as enfrentam. Isso leva a uma vida de mentiras que contamos aos outros e a nós mesmos. Na verdade, nós temos em comum, todos os seres humanos, uma vida de sofrimentos, de enfermidades, de relacionamentos imperfeitos e fracassados. E é assim que nós poderemos alcançar a empatia das pessoas. Nossa fé e nossa comunhão com Deus em Cristo não impedem que enfrentemos crises e problemas, que vivenciemos fracassos, doenças, tristezas, pois tudo isso é parte comum, inevitável, da vida de qualquer pessoa neste mundo em que vivemos, que é um mundo caído no pecado, é um mundo marcado pela queda. A fé nos traz a esperança de um mundo melhor, sem dúvida. A certeza de que tudo colabora para o bem. Ótimo! Que nada acontece sem que Deus permita. Graças a Deus. Aleluia! Nossa comunhão com Cristo nos garante forças, portanto, para suportar as aflições com paciência e a não sermos tentados pelo desânimo quando enfrentamos dificuldades na vida. Quando nós somos transformados pela ação do Espírito Santo, segundo a Bíblia, nós nos desapegamos dos bens materiais, até mesmo desse desejo neurótico que a sociedade contemporânea tem pela saúde. Nós nos desapegamos desta ilusão da saúde plena do corpo e da mente. Porque, na verdade, ninguém tem saúde plena. Na verdade, eu costumo dizer que ter saúde não é bom para a saúde. O que é bom para a saúde é ter alguma doença crônica. Porque daí você cuida mais da sua saúde. Quando estamos cheios do Espírito Santo, a Bíblia ensina, nós nos desprendemos até mesmo do valor inerente da vida biológica. Nós passamos a crer na vida eterna. Portanto, a vida biológica, que é a vida na Terra, perde o seu valor em si, o seu valor inerente. Nem isso mais é um valor final. E nós nos despojamos até mesmo da vida biológica. Na verdade, em Colossenses, Paulo nos ensina, nós já morremos com Cristo para esta vida terrena e vivemos agora em Cristo e para Cristo somente, sem medo da morte biológica. O triunfalismo está por trás do amor ao sucesso das lideranças evangélicas que priorizam o crescimento e nivelam o ministério eclesial com o empreendimento comercial secular, que tem por modelos empresários bem-sucedidos, ostensivamente ricos e as celebridades, e não aqueles pobres caminhantes lá da Galileia. Eles não percebem que ministério sem sacrifício do prestígio é o sacrifício do ministério no altar do sucesso. É o sacrifício do ministério no altar do sucesso. Já uma piedade precária
que é o que propõe a teologia da precariedade, se contenta com ministérios desprestigiados, igrejas pequenininhas, que encontram a sua força na fraqueza. Como diz Paulo na segunda carta aos Coríntios 12, 10. Igrejas não precisam crescer. Não deveriam sequer almejar o crescimento. Mas antes deveriam almejar a fidelidade a Cristo e a vocação do testemunho cristão. Não só de palavras, mas em atos, em ações. Igrejas não são fins em si mesmas. São agências proclamadoras do reino de Deus. Por isso, elas podem ser provisórias. Podem acabar. Podem ser institucionalmente frágeis. Podem ser, do ponto de vista secular, do empreendedorismo, elas podem ser totais fracassos. Isso nada significa aos olhos de Deus. Pelo contrário, o triunfalismo, ele efetua uma atitude moral equivocada em que os crentes passam a se ver como mais puros e mais santos que os pecadores incrédulos. O cristão, meus caros, ele deveria se considerar santo, como Paulo diz àqueles a quem ele escreve, porque ele foi separado. A palavra santo significa separado. Separado para quê? Separado para a missão de seguir a Cristo. O que nos diferencia dos ímpios não é que nós somos santos e eles são pecadores, mas é o fato de sermos pecadores conscientes do pecado e da necessidade da graça e do perdão de Deus. Consciência esta que os ímpios não têm. A moralidade triunfalista parte da criação de Deus, mas ignora a queda e prega uma proposta de conduta que é idealizada, que é mais adequada a anjos do que a homens. No paradigma da teologia da precariedade, deve-se adotar uma prática de redução de danos para com as pessoas. Deve-se procurar ajudar as pessoas reduzindo os danos dos seus vícios e pecados. E não exigir uma conduta que é mais digna de anjos do que de homens. Porque vivemos em um mundo caído. Então, precisamos deixar o hábito de negar que as famílias evangélicas são disfuncionais. Precisamos reconhecer a disfuncionalidade das famílias que frequentam as igrejas. Encararmos os dramas morais dos evangélicos, não como exceções, mas como padrão. Somos todos vergonha do ponto de vista moral. Mas na igreja somos neurotizados e começamos a olhar um ao outro com olhos de policiamento e de censura. Quando somos todos pessoas que, do ponto de vista moral, são desqualificadas. Além disso, o triunfalismo nos torna soberbos intelectualmente, ignorando os efeitos do pecado sobre a razão. Já a piedade precária põe outra proposta, nos convida a uma teologia fraca, em que se reconhece que as opiniões teológicas de outras pessoas, e assim como as minhas, são meras aproximações. Nós todos, teólogos de todas as denominações cristãs, somos como cegos apalpando o nosso caminho. Nossas formulações doutrinárias e interpretações bíblicas
são fruto da reflexão humana, historicamente condicionada. Portanto, é teologia frágil, é teologia precária, e precisa estar sempre sendo reanalisada à luz da Bíblia e à luz da missão da Igreja. O triunfalismo leva os evangélicos a achar que é errado ter incertezas e dúvidas. Evangélico não pode ter incerteza e não pode ter dúvida. Que é feio admitir a ignorância. Por exemplo, que eu não sei o que uma passagem bíblica significa. Que o questionamento é um sinal de falta de fé. O cristão precário, ao contrário, ele está sempre disposto a ouvir as vozes discordantes, disposto a aprender com quem pensa diferentemente, até mesmo com os incrédulos. Pode-se aprender lições preciosas das pessoas mais incultas, bem como dos maiores pecadores e até dos hereges, pois todos têm alguma lição a dar. E ninguém, além de Deus, é dono da verdade. Eu convido todos os evangélicos, todos vocês aqui presentes, a abandonar o triunfalismo, adotando, em vez disso, uma piedade precária, uma teologia da precariedade, caminho da fraqueza, da humildade, da ignorância, da resignação, do desprendimento. É claro que isso não faz sucesso. Mas pensemos a comunhão com Cristo como uma jornada de santificação pessoal, que implica nos tremendos sofrimentos naturais do abandono dos desejos e concepções do velho homem, e não nas benesses de um favorecimento da parte de Deus que nos permita obter exatamente as coisas de que deveríamos antes nos desapegar. Abandonemos os desejos carnais pelo dinheiro, pela saúde, pela longevidade, porque o preço da longevidade é a decrepitude. Outro dia alguém disse para mim: se exercitar uma hora por dia, você vai adicionar 5 anos no fim da sua vida. E eu fiquei pensando, digamos que eu esteja com 85 anos, vou viver até os 90. Entre 85 e 90 anos eu vou estar decrépito. Meu pai tem 87 anos, não escuta mais nada, esquece tudo que ele fez ontem, né? Não tem mais vontade de fazer as coisas. Por que eu vou querer viver dos 85 aos 90? Né? Em vez disso, eu aproveito essa uma hora para aproveitar a vida enquanto eu tenho saúde e mente e cabeça, né? Em vez de ficar preocupado em viver uma vida longeva no tempo da decrepitude. Sacrifiquemos nossa vida no altar divino. Abandonemos o desejo carnal por sistemas de pensamento que nos deem falsa certeza e tranquilidade. Esse é um outro aspecto. Quer dizer, isso também é desejo carnal. Quando nós queremos uma teologia que nos dê segurança, um sentimento falso, na verdade, de tranquilidade, de segurança e de certeza, eu quero aquele sistema teológico fechadinho que me garante certeza, que me deixa tranquilo, isso também é desejo carnal. É preciso, antes, que as nossas opiniões sejam manifestadas, como Paulo ensina em Colossenses capítulo 4, verso 6, com singeleza e reconhecimento da nossa imperfeição intelectual. Ambicionemos apenas que Cristo seja reconhecido pelo nosso viver. Isto sim. Ainda que saibamos, desde já, que também nisso nós fracassaremos. Também isso nós não vamos conseguir.
Porque muitas vezes a nossa carnalidade nos impedirá, infelizmente, de exalar o bom perfume de Cristo. Mesmo assim, é isso que nós devemos tentar fazer. Esse é um bom projeto de espiritualidade cristã. Obrigado pela atenção e agora eu me disponibilizo para perguntas e para o debate. Obrigado. Eu agradeço a reação que foi feita. Em um minuto, uma breve resposta. Sim, sucesso. A palavra, etimologicamente, ela denota algo que não há nada de errado com ela. Quer dizer, avançar até o próximo estágio. Daí vem sucessão, suceder, não é? Ser bem sucedido, quer dizer, conseguir dar cada passo que precisa ser dado. Mas existe uma visão errada de sucesso hoje. E acho que o meu respondedor concordaria com isto. É a idolatria do sucesso o problema. O que se questiona é o sucesso como critério. Ou talvez em contrapartida poderíamos dizer os critérios pelos quais se mede o sucesso ou a falta de sucesso. Sem dúvida, nós queremos vida feliz, vida bem vivida. Isso significa cumprir a vocação das nossas vidas. Mas não é uma busca desesperada pelo sucesso a qualquer custo. Senão a gente cai na neurose do sucesso, que arrasa os crentes e arrasa os pastores e arrasa os ministérios. Porque na igreja tem gente que morre jovem, tem gente sem emprego, e a gente começa a não ter respostas para dar. Por quê? Por causa da neurose do sucesso. Os pastores que levam uma vida precária vivem angustiados porque eles não são um sucesso igual outros pastores que eles veem ou ouvem falar. Se sentem culpados, se sentem um fracasso. A minha palavra é: não se sintam assim. Estar envolvidos no mundo, sim. Servir no mundo, sim. Mas sem adotar os valores anticristãos que prevalecem no mundo. Mas o que nós vemos é estes valores, do ponto de vista do empreendimento, inclusive da gestão de pessoas, inclusive da consideração para com stakeholders, todas essas questões vêm dos padrões do mundo e são aplicados na... são trazidos para a gestão, para os empreendimentos eclesiásticos para a igreja. Eu agradeço muito ao professor a reação e brevemente comento o seguinte. Baseado na sua fala, inspirado por ela, eu reconheço que o Evangelho não faz sucesso. Eu acho que o Evangelho, de fato, não faz sucesso. Ele salva, mas não faz sucesso. Salva aquele que é atingido pela sua verdade constrangedora, que é atingido pelo raio da graça de Deus. Então a pessoa, ela pode ser salva pelo Evangelho, é a gema que não tem preço, mas ele não faz sucesso. Certa vez, Søren Kierkegaard, comentando aquele texto de Atos, capítulo 3, em que Pedro pregou às multidões e 3 mil se converteram, ele diz: eu não acredito nisso. Não acredito que tenham se convertido 3 mil pessoas, porque o Evangelho não é assim. E, de fato, provavelmente no dia seguinte apareceram uma meia dúzia lá para ouvir o que os apóstolos tinham a ensinar. É como quando faz-se as grandes cruzadas evangelísticas, não é? O fato da pessoa levantar a mão e ir para frente não significa que realmente se decidiu pelo seguimento de Cristo, pela presença do Espírito de Cristo dentro de si, pela vida nova em Cristo. Então eu acho que o Evangelho realmente não é uma mensagem
de sucesso. E é por isso que ela é abandonada em troca de outra que faça mais sucesso, em troca de alguma outra que faça, que atraia mais as multidões. Mas ser fiel ao Evangelho é não fazer essa troca, continuar pregando o Evangelho que não faz sucesso diante dos homens. Não dá para competir com a mídia, ok? Então, eu sou pastor também. Mas eu não tenho como competir com os televangelistas que estão 7 dias por semana, 24 horas por dia, no rádio e na TV, ensinando exatamente o contrário daquilo que eu ensino aos membros da minha igreja nos poucos minutos que eu tenho com eles. Outro dia eu ouvi um sermão no rádio, o pastor dizia assim: vou ensinar para vocês a oração que funciona. Está na parábola do filho pródigo. E eu falei: opa, finalmente alguma coisa de bom. Eu vou ouvir um sermão interessante aqui no rádio. E eu pensei que ele ia falar daquela oração, porque o pai, na parábola do filho pródigo, representa Deus Pai. Que o jovem volta para seu pai e diz: pai, pequei contra o céu e contra ti, já não sou digno de ser chamado seu filho. A oração que funciona não era esta. Ele abriu a Bíblia e leu: pai, dá-me agora a parte da herança que me cabe. Fechou a Bíblia. Esta é a oração que funciona. Tem que chamar Deus na chincha e dizer: eu quero agora, né? Eu não sou herdeiro do reino, co-herdeiro com Cristo, pois eu quero agora a parte que me cabe. Há várias versões dessa história, desta outra história que eu vou contar, mas diz que um pregador, certa vez, no rádio, disse assim: Davi era o homem segundo o coração de Deus, mas você pode ser o primeiro. Não dá para competir com a mídia. Porque quem está na mídia dominou as técnicas de comunicação, dos meios de comunicação de massa. Há cursos que você pode fazer para dominar as técnicas de persuasão e de oratória e tudo mais, que permitem com que você domine as pessoas que estão lhe ouvindo. Além do que, há pessoas que estão quase que o tempo todo no ar. Fica muito difícil competir com isso. Mas, eu digo, o que que nós podemos fazer? Questionar a proposta em si, o que traz a felicidade. O que nós estamos dizendo, que eu acredito que é o que o cristianismo ensina, é uma mensagem que é difícil de acreditar, mas é isso que nós devemos ensinar. Uma coisa tão simples, que não é o dinheiro. Eu sei que todo mundo vai fazer piada, mas não é o dinheiro que traz a felicidade. Que não são os bens materiais que trazem a felicidade. Não há nada de errado com ter dinheiro. O problema não é o dinheiro, o problema é o amor ao dinheiro, diz a Bíblia. Não há nada de errado em ter bens materiais. O que é errado é considerar o dinheiro e os bens materiais o fundamento da felicidade. Eu acredito que o fundamento da felicidade, é isso que nós devemos ensinar, está em bons relacionamentos. Um bom relacionamento com Deus, bons relacionamentos com os meus semelhantes, bom relacionamento comigo mesmo. Se você não concorda comigo, não tem problema, a amizade continua a mesma. Mas dizer que a felicidade é fruto do dinheiro e dos bens materiais, simplesmente não é cristianismo. A amizade continua a mesma, mas não é mais cristianismo. A igreja não quer um pastor que tenha falhas, que tenha falhas de qualquer tipo, que seja humano, que tenha falhas morais. Paulo disse: eu dos pecadores sou o maior, mas o pastor não pode ter pecados. E isso é uma falha de espiritualidade das igrejas.
Na verdade, é uma espécie de idolatria do pastor, uma visão sacerdotalista. Eu sei que eu sou pecador, mas o pastor é santo. Isso vai contra o princípio protestante do sacerdócio universal, que vai contra o sacerdotalismo. O pastor tem uma vocação, ele tem uma vocação específica, uma missão. Mas ele é pecador e é ser humano, como todos os outros que estão na igreja. Tem suas falhas. E as igrejas não aceitam isso. É muito difícil lidar com esse problema. Muito difícil. Eu não sei. Mas o que eu proponho para vocês é que nós aqui aprendamos e procuremos ensinar nas igrejas a abrir mão da ansiedade pelo sucesso. Acredito que isso tranquiliza o coração das pessoas. Tira-nos dessa neurose, inclusive da busca do sucesso na vida espiritual, de demonstrar que eu sou espiritual por meio de dons espetaculares, por meio de, enfim, do louvor, por meio de uma devoção muito particular, por meio de atos caridosos que deveriam ser frutos do constrangimento do amor de Deus. Atos, obras de amor em resposta ao amor de Deus por nós. Então, ensinemos as pessoas a abrir mão do sucesso em qualquer aspecto e a ter contentamento. Eu acredito que a felicidade está nisso, nos bons relacionamentos e na vocação, em nós percebermos qual é a nossa missão na vida, qual é a nossa vocação. O professor falou, nosso propósito, nosso sentido de vida. E aí procurarmos fazer o melhor que a gente pode, aquilo, sem estarmos preocupados com a maneira como as outras pessoas vão nos considerar bem-sucedidos ou não naquilo que fazemos. Agora, então, vamos às perguntas. Primeira pergunta. No livro de David Bosch, ele relata que a igreja não tem sofrido perseguições. Por esses motivos, tem havido tanto comodismo e regalias. David Bosch diz que a igreja precisa ser perseguida para sair deste comodismo. O que o senhor acha? Eu conheço o livro do Bosch e eu gosto muito, é um livro muito bom. Mas eu inverteria a equação. Não é que a igreja precisa ser perseguida. A igreja seria perseguida se ela realmente pregasse o evangelho na sua integralidade. Isso é, se a igreja fosse realmente fiel a todo o ensino de Cristo, né? Se a igreja praticasse a missão integral e se a igreja levantasse a sua voz profética contra os desvios éticos da sociedade, ela seria perseguida. Se ela denunciasse a usura, a ganância, a injustiça social, se ela se movesse com passeatas, com abaixo-assinados, com protestos, com greves de fome, com manifestações diante das instituições políticas, dos centros, dos nossos congressos e câmaras, contra a corrupção, contra os desvios, se os nossos membros das nossas igrejas interrompessem as avenidas, protestando contra as coisas que andam errado nesse país, em nome de um compromisso com os valores do reino de Deus, a igreja seria perseguida e muito perseguida. Então não é que a igreja precisa ser perseguida para que haja um avivamento. A igreja precisa se comprometer de fato com a missão integral, isso é, não só a pregação da salvação em Cristo para a vida após a morte, mas para a transformação do mundo em Cristo, então ela será perseguida. Professor, o quanto a teologia da precariedade é devedora do bônus, dos bônus e dos ônus da proposta do pensiero débil, pensamento do Vatican, né?
o quanto os evangélicos neopentecostais ainda podem ser considerados de alguma forma herdeiros do espírito da reforma e do cristianismo histórico, em que isso implica para a evangelização dos homens do século XXI. Essa é uma resposta muito... várias perguntas, na verdade, uma resposta difícil de dar. Mas, sim, claro, nós estamos falando do pensamento fraco, conforme os autores, filósofos, pensadores mais importantes da contemporaneidade têm insistido que isso seja, Vatican entre eles, que têm insistido que isso seja realmente um novo movimento na história da racionalidade humana. E que a igreja e os teólogos precisam também aprender. O pensamento reformado tem uma fragilidade histórica no tempo dos reformadores que nós hoje abandonamos, uma precariedade que nós abandonamos, porque a igreja reformada tinha por lema Ecclesia reformata ac propter sempre reformanda, quer dizer, igreja reformada e por isso mesmo sempre se reformando. Então, isso significa que nunca há uma completude, é preciso sempre continuar o processo de reforma, nunca acaba esse processo. Isso é precariedade. A consciência de que a igreja pode se corromper, se corrompeu no fim da Idade Média, e que se tornou igreja do anticristo, não mais igreja de Cristo, mas igreja do anticristo. Porque o Novo Testamento tem um conceito, é o meu novo livro, que vai sair agora em abril, O Anticristo na Bíblia e na História. O anticristo é considerado um conceito secundário pelos teólogos no Novo Testamento. Mas isso é um engano. O anticristo é um conceito fundamental no Novo Testamento. Mas não no sentido da apocalíptica dispensacionalista, pré-milenista. Mas o que eu digo é que o anticristo, enquanto a abominável desolação daquele que se coloca como representante de Cristo no lugar de Cristo para fazer a mediação com Deus. E muitas vezes quem faz isso são as igrejas. De modo que a igreja de Cristo se transforma em igreja do anticristo. Isso é um conceito neotestamentário e é um conceito de Lutero e de Calvino, certo? E que nós precisamos retomar. Guardadas as devidas proporções, a teologia da precariedade não se parece com a teologia relacional na perspectiva da dinâmica da vida cristã? Veja, eu não estou querendo fundar uma escola teológica. É apenas o título, Teologia da Precariedade. Isso é, falar de uma piedade precária. Não se trata aqui, tinha a teologia da libertação, teologia da esperança, teologia relacional, e o professor está querendo inventar a teologia da prosperidade, a teologia da precariedade. Não é isso, tá? É apenas uma maneira de se referir a um estudo que tenta fazer uma teologia que reflete acerca da precariedade como algo inerente à vida cristã, como algo inerente à espiritualidade cristã, uma piedade precária. É isso que a gente usou, né, essa expressão, teologia da precariedade. Mas não se trata aqui de fundar uma nova tendência teológica, uma nova... não tem a menor pretensão disso. Eu sou cristão e isso basta, ok? Essa aqui não é para responder, professor. Pode dar espaço para o sucesso da teologia da precariedade. Boa. Muito boa. Quer responder, não, né? Foi mencionado que as igrejas não deveriam almejar grande crescimento, mas olhando pelo prisma da evangelização e que discipuladores geram discipuladores, então o crescimento da igreja não deveria ser buscado? O amor pelas almas não foi um dos fatores que impulsionaram o grande crescimento do Evangelho? Então, o que nós devemos buscar é dar testemunho do Evangelho através da nossa vida e através do nosso discurso, de tal forma que a Igreja de Cristo, corpo místico de Cristo, que é a chamada igreja teológica, não as igrejas sociológicas,
Mas a igreja teológica, a igreja que é uma ideia teológica, mas que também é a igreja invisível, não, a igreja, não as igrejas visíveis, mas a igreja invisível, que é o corpo místico de Cristo na terra, a noiva de Cristo, não são as instituições humanas, as igrejas sociologicamente discerníveis, mas sim o corpo místico, que é composto de todos aqueles que vivem no Espírito de Cristo, que vivem em Cristo, como diz Paulo, que estão em Cristo, que estão em união mística com Cristo. Mas essa igreja não tem CNPJ, não tem site na internet, não tem hall de membros, não tem endereço, não tem telefone. Essa igreja não é uma instituição humana. Então, esta igreja, ela precisa ser cada vez mais, precisa crescer, claro. Mas isso não depende de nós e até não dá dinheiro para ninguém. Porque, como eu disse, ela não é uma organização. Esta igreja, ela cresce quando Deus quer, se Deus quer, é Deus que dá o crescimento. Nosso papel não é se preocupar com o crescimento da igreja. Nosso papel é se preocupar com o testemunho. Essa é a nossa missão, dar testemunho. Agora, as organizações eclesiásticas, as igrejas enquanto instituições humanas, sociológicas, elas não são inerentemente ruins. É ali que se prega o evangelho, graças a Deus pelas igrejas. Eu conheci a Cristo por causa de uma instituição eclesiástica. Não se trata de detonar as igrejas. Eu não estou dizendo assim, pega cada um archote, pega os machados, vamos derrubar a igreja. Não se trata disso, não é? Não é assim que se faz uma revolução. O que nós precisamos é incutir esta nova ideia na cabeça das pessoas, não é? De que nós não podemos permitir que as instituições se tornem fins em si mesmas, que elas se tornem monstros sem cabeça, engolindo gente, instituições comedoras de gente, igual as fábricas, as empresas por aí. Nós não podemos fazer isso, porque daí os crentes, as pessoas, vão se tornar instrumentos nas mãos das instituições, e elas vão passar a se servir das pessoas. Em vez de servir as pessoas, elas vão se servir das pessoas. Então eu digo, cai fora. Se você sente que você está sendo objetificado, que a tua igreja local está objetificando você, está instrumentalizando você, você fala assim, estou fora, fui, sai fora, procura outra igreja. Porque você não pode se permitir a isso, ok? Você tem que buscar um lugar onde a igreja está centrando as suas atenções em você. Onde você é o centro das atenções, porque você é quem Deus ama, né? Você é a pessoa. Então nós precisamos focar nas pessoas, como alguém falou, não sei quem foi. Alguém falou, né? Focar nas pessoas e não nas coisas, ok? Acho que fui eu mesmo que falei. O Senhor falou do marketing nas igrejas triunfalistas, inclusive de planejamentos estratégicos. O marketing e o planejamento estratégico em uma igreja séria, em Cristo, não seria algo que somaria? Tudo bem, eu sei, toda igreja agora faz planejamento estratégico para 5 anos, para 10 anos. É muito recomendável, é o que se ensina nos MBAs da vida. Toda empresa faz planejamento estratégico hoje em dia. A amizade continua a mesma. Eu não recomendo. Acho que quanto menos a gente tratar a igreja como uma empresa qualquer, melhor. Agora, não estou dizendo que não dá certo. Dá certo. Quem sabe com planejamento estratégico a tua igreja vai crescer. E daí? Se é isso que você quer, né? Sucesso, então faça planejamento estratégico. Será que a ponte, não estou entendendo muito bem aqui, mas será que a ponte para deixar um novo aluno de teologia, ponte a gente entre o aluno de teologia, a sua igreja, não seria o silêncio? Tem mais um complemento aqui, mas é basicamente isso. Quer dizer, qual seria a estratégia para estabelecer essa ponte
entre o aluno de teologia diante dessas novas questões e a igreja? Não seria o silêncio? Acho que eu vou me silenciar diante dessa, porque essa pergunta é muito profunda para mim. Eu não consigo captar. A ponte entre o aluno de teologia e a igreja seria o silêncio? É. Bom, seja lá o que for, o que o inquiridor esteja querendo dizer, o silêncio é de fato muito importante. Por isso que eu escrevi um livro chamado A Palavra e o Silêncio. Vocês sabem que se você não colocar um momento de silêncio entre uma palavra e a outra, ninguém entende o que você está falando. Se não houver uma pausa entre uma palavra e a outra num livro, une todas as palavras, como é que você vai ler? Não é? Numa música, se não houver a pausa, você emenda as notas, fica uma bagunça. Então, o silêncio é tão importante quanto a palavra. Existe a hora de falar e existe a hora de calar. E realmente, nas nossas igrejas, quando fala assim, vamos fazer um minuto de silêncio, é uma desgraça, porque as pessoas não aguentam nem 30 segundos de silêncio, né? O pessoal gosta de barulho, mas o silêncio faz parte da tradição espiritual do cristianismo. Acho que nós deveríamos sim reencontrar o silêncio como parte do nosso culto, como parte da nossa espiritualidade cristã. Não substituindo a palavra, mas em tensão com a palavra. A palavra e o silêncio. Existe uma hora de usar a razão e existe uma hora de reconhecer os limites da razão. Esse é o assunto do meu livro, A Palavra e o Silêncio, que está custando R$50, está disponível para todos ali, certo? E que não vai me fazer um escritor de sucesso, porque, na verdade, é um livro muito chato, por sinal, e que é só para quem está muito afim de estudar teologia, né? Teologia cristã de cunho existencial a partir de Søren Kierkegaard. Mas eu recomendo, de qualquer forma. Devo acrescentar que ele é coerente com a fala dele, é uma peça de jogador das próprias obras. Professor, já vamos sinalizar aqui que o tempo está esgotado, infelizmente não é para a gente passar todas as questões. Então eu pego duas questões aqui mais ou menos relacionadas. A primeira diz, qual a relação entre o discurso triunfalista e o fundamentalismo cristão? E a outra, como lidar com o discurso persuasivo da igreja neopentecostal, com a influência da globalização e pós-modernidade? Ah, são duas perguntas impossíveis de responder. Todas as duas são imensas. Sobre o fundamentalismo, eu recomendo meu livrinho A Piedade Pervertida. Custa R$25 e esse aí é bem agradável de ler, não é profundo, é um livro superficial, mas é um livro bacana, gostoso de ler, e fala lá o que é o fundamentalismo e como superar o fundamentalismo. Outro dia eu fiz uma palestra baseada nisso, uma moça chorando veio até mim e falou assim, obrigado, pastor, pela sua palestra, porque hoje eu me livrei do fundamentalismo. E ela falou isso para mim chorando. Então, eu recomendo o livro A Piedade Pervertida, pode ser que seja uma bênção na sua vida. Agora você gostou, não é? Agora... Mas é tudo verdade. Agora, qual é o outro problema? Assim, pós-modernidade e neopentecostalismo e mais o diabo a quatro. Eu diria o seguinte, tudo isso é complicado demais para discutir em tão pouco tempo, ok? Mas, deixa eu pensar aqui. Tem um capítulo sobre pós-modernidade no meu livro Paixão pelo Paradoxo, que está lá. Introdução ao pensamento de Søren Kierkegaard, ok? E, para finalizar, a pergunta mais pessoal, que tipo de críticas e comentários recebe por chamar a atenção quanto ao triunfalismo e ao empreendimento da fé?
É, eu tenho recebido muitas críticas, muito bordoado. Meu sobrinho falou assim: tio, você é igual uma ovelha que gosta de ir no meio dos lobos, você é atacado, mordido, fica todo arrebentado, daí você volta, todo assim, daí você, quando depois que sara, você vai de novo lá, porque você gosta é disso, né? Eu fiquei pensando, será que eu gosto de apanhar, né? Mas é porque, né? Por que você compra brigas, né? É porque esse tema é importante, não é? Quando eu escolhi falar sobre isso, porque eu acho que, claro, me senti vocacionado para falar sobre isso. Porque eu acho que a nossa igreja está vivendo um momento de crise muito séria. Eu vejo o neopentecostalismo, eu vejo esse triunfalismo, essa idolatria do sucesso, a teologia da prosperidade, como uma ameaça da grande apostasia, como um momento em que o cristianismo se transforma em algo que já não é mais cristianismo, quando ele se paganiza. Porque essa relação com Deus baseada na barganha é típica das religiões pagãs anteriores ao cristianismo. Ela não é típica do cristianismo. Então, há muitos cristianismos, mas há coisas que se chamam cristianismo que já dificilmente podem ser consideradas ainda fundadas no texto fundante do cristianismo, que é o Novo Testamento. E o neopentecostalismo e todas essas diferentes formas de cristianismo que nós estamos discutindo essa noite, chegam muito perto já de um desvirtuamento que as coloca para além das margens daquilo que é aceitável como cristão. Então, por isso a gente fala sobre essas coisas. Por que eu escrevi sobre o fundamentalismo? Porque o fundamentalismo, assim como o liberalismo teológico, né, são filhos do modernismo. E os dois são irmãos, o liberalismo e o fundamentalismo. São filhos do racionalismo da modernidade. Hoje nós enxergamos que o projeto moderno de civilização, que é a modernidade, que é o modernismo, colapsou. Então a gente é capaz de enxergar os equívocos do liberalismo teológico e do fundamentalismo teológico. Então, não é que não haja nada de bom, não é isso. Mas é que não serve mais para nós hoje. Nós precisamos virar a página. Fundamentalismo não serve mais, né? Então precisamos ir além daquilo que nos foi proposto no passado. E outro dia eu venho aqui falar para vocês, se for possível, sobre o problema do fundamentalismo teológico ou do fundamentalismo religioso, que é uma coisa que não é típico de uma denominação só. É algo transversal, que cruza todas as denominações e todas as religiões. É uma atitude, uma postura de espiritualidade, que é, na verdade, uma piedade pervertida. Não é uma verdadeira piedade. É uma perversão da piedade. Porque o fundamentalista, ele é capaz de matar em nome de Deus. Matar um médico que faz aborto, ou matar crianças para fazer um ato terrorista em nome de Deus, não é? Então, ou então perseguir as pessoas, fritar, atraiçoar. Então, eu costumo dizer assim, Dostoiévski, que é um pensador cristão maravilhoso, que eu admiro muito, contemporâneo de Kierkegaard, estavam trabalhando mais ou menos na mesma clave, ele diz assim, para falar da existência de Deus, se Deus, com isso eu vou concluir, se Deus não existe, tudo é possível, porque não há juiz, não há julgamento, então cada um vive como quer. Se Deus não existe, tudo é possível, por isso Deus precisa existir. Os irmãos Karamazov. Mas o fundamentalismo nos ensinou que se Deus existe, também tudo é possível, tudo é permitido em nome de Deus. Se Deus existe, eu posso fazer qualquer coisa em nome de Deus, eu estou justificado. Eu posso perseguir os outros, eu posso maltratar, eu posso ofender, eu posso trair, eu posso fritar,
Eu posso fazer qualquer coisa em que seria considerado um ato de desamor, de desrespeito, de falta de compaixão, mas eu estou em guerra santa. O fundamentalista está constantemente numa ética de guerra, numa guerra santa, então ele pode fazer tudo em nome de Deus. Então, o fundamentalismo é uma perversão da piedade. Assim também. Então é preciso que se diga. É preciso que se diga. Então você, mas o senhor só gosta de desconstruir, não vai construir nada no lugar? É o que eu mais gosto. Eu sempre falo para o Vanderlei, Vanderlei, me chama para falar sobre a Bíblia. Eu quero falar sobre, eu até propus para ele, eu quero falar sobre Abacuque, né? Uma espiritualidade da espera. Eu quero ensinar sobre Efésios, né? Um estudo sobre Efésios, maravilha. Né? Mas o Vanderlei pelo menos me deu a aula de teologia do Novo Testamento. Então agora eu falo sobre o Novo Testamento nesse curso, que é maravilhoso, né? Mas infelizmente a minha vocação, entendeu? Eu já estou conformado com isso. A minha vocação é mais na área da apologética. Então eu trabalho na apologética. Só que em vez de fazer como a apologética em geral faz, que é descer o pau nos TJs ou nos dos mormons, etc., eu faço uma apologética intramuros, tentando ver quais são os problemas internos que estão prejudicando as igrejas, principalmente no meio evangélico. Eu acho que isso é urgente de ser feito. Obrigado, gente.